Arthur tá bem na frente. É Arthurzinho. A vida de Jaqueline Murilo está uma fofura. Tá bom. Ah, é que ele tá com sono. Tadinho, você me derrubou nós dois. Ele acabou de fazer um pupô aqui. Ô, meu filho. Em 2016, tá mamãe e o papai lá. E ele também. Could be heroes, me and you.
I'll show you.